Olá, graça e paz, tudo bem com vocês? Espero que sim. Para a honra e a glória do nosso Senhor Jesus Cristo, estamos iniciando reflexões bíblicas. Bom dia, boa tarde ou boa noite, eu não sei exatamente o horário, mas eu creio em nome de Jesus que vai edificar a sua vida, restaurar a sua fé, a sua confiança naquele que é fiel para cumprir aquilo que prometeu. Meu irmão, minha irmã, antes de mais nada, tem em mãos bloco para anotação, caneta ou lápis. A Bíblia, sim, temos que ter a Bíblia. E a sua leitura diária nos traz refrigério para a alma, sabedoria. Aproveitando também, peço que nos ajude com a divulgação do nosso trabalho diário, se inscrevendo em nosso canal, ativando as notificações, nos recomendem, compartilhe ao máximo. Nos grupos do seu WhatsApp, da sua família, dos seus amigos e a comunidade no qual reside. Hoje, no nosso encontro semanal Reflexões Bíblicas, trago o tema Menina dos Olhos de Deus. O Salmo 17 é atribuído a Davi. Nesta passagem, o rei clama a Deus por proteção diante da perseguição dos seus inimigos. No trecho do Salmo 17, versículo 8, Davi recorre à expressão Menina dos Teus Olhos, de forma poética, clamando a Deus pela sua proteção divina. Trago em duas versões a mensagem desta noite. Salmos 17, versículo 8, na Nova Versão Internacional. Protege-me como a menina dos teus olhos. Esconde-me à sombra das tuas asas. Na versão Almeida, revista e atualizada, diz: guarda-me como a menina do olho, esconde-me à sombra das tuas asas. Nós somos a menina dos olhos de Deus, assim como o rei protege a sua princesa. O Senhor nos protege com a sua força e poder. Somos protegidos por Deus, salvos por Ele, desde o ventre da nossa mãe. Ele escolheu-nos. Jeremias 1, versículo 5. Uma explicação mais detalhada sobre o livro de Salmos 17, versículo 1. Da mesma maneira que protegemos as pupilas, as meninas, de nossos olhos, Deus nos protege. Portanto, se experimentarmos dificuldades, não devemos concluir que perdemos a proteção de Deus. Ela tem propósitos mais amplos do que evitar a dor. Serve, por exemplo, para nos tornar servos melhores para o Senhor. Deus também nos protege quando nos guia em circunstâncias dolorosas, não somente quando nos ajuda a escapar delas. E, compreendendo o significado da expressão a menina dos olhos de Deus, Davi sabia exatamente o que significava a expressão menina dos olhos. Esta palavra é utilizada para designar algo, lugar ou pessoa preferida. Por exemplo, o povo de Israel é a menina dos olhos de Deus. Tanto na língua portuguesa quanto no hebraico, a pupila ocular é popularmente chamada de menina dos olhos, como falei agora. Quando a Bíblia refere-se à expressão menina dos olhos, faz uma alusão a esta parte preciosa do corpo. A pupila é uma parte importantíssima dos olhos e, devido à sensibilidade, requer proteção. Qualquer acidente na pupila é doloroso e pode até causar a perda da visão. É desta forma que a palavra é utilizada referindo-se a uma parte preciosa que requer cuidado e proteção. Deus sabe o quanto somos frágeis e protege-nos como a menina dos seus olhos. Ele sabe que todo ser humano é precioso, por isso enviou seu Filho para nos redimir da condenação eterna. Esta é a prova de como Deus nos trata com tanto cuidado e amor. Ainda no tocante à expressão sombra das tuas asas, é um sentido figurado, simboliza a proteção de Deus. Ele nos guarda da mesma maneira que uma ave protege seus filhotes, cobrindo-os com as suas asas. Moisés usou uma metáfora semelhante em Deuteronômio, capítulo 32, versículo 11.
olha também o que diz o livro de Lucas, capítulo 12, versículos 27 a 30. Você é precioso para Deus? Se Ele cuida dos lírios do campo, quanto mais a menina dos seus olhos? Na Bíblia também encontramos versículos com a expressão menina dos olhos. Olha o que diz o livro de Provérbios 7, versículo 2. Obedeça aos meus mandamentos e você terá vida. Guarde os meus ensinos como a menina dos seus olhos. Com cuidado, sabendo a importância dos mandamentos e leis de Deus, guarda-os como a menina dos teus olhos. Esse bem precioso, então, vive. Não leve o mundo e seus maus para si, pois o mundo diz que você tem que se desesperar, que você tem que chutar o balde e olhar só para si. Mas o Senhor diz: guarda os meus mandamentos e vive. Obedeça a Jesus, seja bom, ajude o seu próximo, seja fiel a Deus, seja como Jesus e vive. Cumpre a palavra de Deus, faça a sua parte, cumpra as leis do Senhor e faça a sua vontade. O Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Crê em Deus e acalme o seu coração, meu irmão, minha irmã. Confia no Senhor, pois Ele jamais nos desampara. Em nome de Jesus, amém. Glórias a Deus por isso. Em outro versículo, melhor dizendo, em Deuteronômio 32, versículo 10, a palavra diz: numa terra deserta ele o encontrou, numa região árida e de ventos uivantes. Ele o protegeu e dele cuidou, guardou-o como a menina dos seus olhos. Olha só, os israelitas não tinham motivo para abandonar Deus. Ele os tinha guardado como faz um pastor amável. Ele os tinha guardado como quem guarda a menina de seus olhos. Ele os tinha protegido como uma águia protege seus filhotes. O Senhor os liderou e continua a liderar-nos. Confiemos, pois, nele. Olha o que diz o livro do profeta Zacarias, capítulo 2, versículo 8. Porque assim diz o Senhor dos exércitos: Ele me enviou para buscar a sua glória entre as nações que saquearam vocês. Porque tudo que tocar em vocês, toca na menina dos olhos dele. Esta passagem, os povos de Israel e Judá estavam passando por diversas dificuldades e eles são consolados pela palavra de Deus, que comunica que estará ao lado deles para os guardar. Nesse sentido, durante nossa vida, passamos por situações que nos fazem sentir sozinhos e desamparados. Porém, Deus nunca nos abandona e todo o mal que nos é causado é sentido por Ele, pois nós somos como a menina dos olhos dele. Portanto, que possamos cada vez mais estreitar nossa relação com Deus, para que, mesmo em meio às dificuldades, sejamos capazes de encontrar o conforto e a força necessária para superar todos os desafios. Receba essas palavras em nome de Jesus. Oremos. Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai Jesus Cristo. O quanto maravilhoso é sabermos que o Senhor nos ama. Somos a menina dos seus olhos. Estamos aqui diariamente louvando e glorificando o seu santo nome. Erramos, pecamos, tropeçamos. Agimos com ignorância, com vaidade, com orgulho. Mais uma vez tropeçamos, o Senhor nos ampara, nos perdoa, nos capacita. Enxuga as nossas lágrimas nos momentos mais difíceis da vida. Lutamos contra a nossa própria vontade e carne. Muito obrigado, Pai, por ouvires as nossas orações intercessórias, por abençoar nossas vidas, famílias, por nos conceder a proteção divina, o maná diário, o ir e vir, as portas que se abrem e, ao mesmo tempo, as portas que se fecham, porque o Senhor determinou isso. Há propósito para todas as ocasiões e estamos aqui porque sabemos que o Senhor nos ama. E assim o glorificamos, exaltamos para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus.
Muito obrigado por estar aqui conosco em mais um estudo Reflexões Bíblicas. Deixe o seu comentário, seu like, se inscreva em nosso canal, ative as notificações e até o próximo estudo para a honra e a glória do Senhor.